Bom dia, sábado, dia 8? Dia 8 de junho. Tava com um Onix aqui que tava fazendo barulho, quando passava no buraco, fazia um barulho, parecendo uma lata solta. Aí eu desmontei o amortecedor aqui, identifiquei o problema, vou mostrar pra vocês aqui agora. Deixa eu aproximar aqui. Podem ver a folga aí, ó. Vamos estar colocando um novo da marca Cofap aqui.